Hoje a gente vai ver como se calcula o momento máximo de uma carga distribuída numa viga biapoiada. Você tem uma viga aqui com comprimento L. Ela tem o apoio VA e o apoio VB e uma carga Q. E aqui uma reação horizontal HA. Essa carga Q é newtons por metro. Então nós temos três equações para resolver essa estrutura, ó, nós temos o VA, o VB e o HA. Então nós temos que ter três equações. Somatória do momento na horizontal é igual a zero. Você pode ver que não tem nenhuma carga aqui na horizontal, só o HA, ó. Então, obrigatoriamente, o HA é igual a zero. Depois você tem que a somatória na vertical é igual a zero. Então, o que que você tem para cima? VA e VB, ó. VA mais VB é igual Q vezes L. Essa carga aqui é por metro. Vezes L, o comprimento, vai dar a carga total. Como que você resolve agora a terceira equação? A somatória do momento em A é igual a zero. Você vai considerar aquela carga total lá em cima concentrada. Você vai concentrar ela no meio, exatinho no meio da viga. E essa carga total é Q vezes L. Está concentrada no meio, está concentrada em L sobre 2. Então, o momento em VA, a somatória do momento em A é igual a zero. Então, você vai ficar VB vezes L, ó, VB vezes L. Você vai fazer o giro, vai fixar esse ponto e vai fazer o giro nesse sentido, ó. Então, é positivo, o giro está para cima. VB vezes L menos QL, que é a carga, dividido pela distância, que ela está no meio, então é L sobre 2. Aí você descobre, cancela, passa o L dividindo, você vai descobrir que o VA e o VB é igual a QL sobre 2. Isso é lógico que a carga está simetricamente distribuída, então o VA é igual ao VB. Agora, passando aqui para o outro lado, nós vamos ver a equação do momento. Como que nós achamos a equação do momento? Nós pegamos o VA, ó, e uma distância x qualquer. E aqui nós pegamos uma seção aleatória, SX, uma seção SX. Não vamos pegar a viga inteira, é um x qualquer. Para qualquer ponto da viga nós vamos traçar a equação. Então vai ficar o quê? VA vezes x, ó, VA vezes x, que é o comprimento. E a carga? A carga é quanto? É Q vezes X, ó, porque o comprimento é Q vezes X. E a distância, ó, é X sobre 2. Então vai ficar VA vezes X vezes QX, que é a carga, dividido pela distância, que é X sobre 2. Então o momento em X vai ficar QLX sobre 2, QL ao quadrado sobre 2. Para você achar o momento máximo aqui, você tem que achar a derivada. Achando a derivada, igualando a zero. A derivada de x é 1, então vai ficar QL sobre 2, ó, QL sobre 2. A derivada de x ao quadrado é 2x, corta o 2 aqui com 2, ó. Você achando o valor de x, vai ficar. O x é igual a L sobre 2. Então, o momento máximo vai ocorrer aonde? Vai ocorrer no centro da viga. Aí você volta na equação de momento aqui, ó, e substitui no lugar do x, você vai substituir L sobre 2. Então, fica QL sobre 2 vezes L sobre 2 menos Q vezes x sobre 2 dividido por 2. Você fazendo isso aqui vai dar QL ao quadrado sobre 4 vezes QL ao quadrado sobre 8. Você tirando o mínimo 1 quarto menos 1 oitavo vai dar 1 oitavo. Então o momento máximo de uma viga biapoiada é igual QL ao quadrado sobre 8. Então aqui está deduzido. Toda vez que você quer achar o momento máximo de uma viga biapoiada, vai ser o carregamento por metro quadrado vezes o vão da viga ao quadrado dividido por 8. Se por um exemplo você tem uma viga de 8 metros de comprimento e uma carga de 10 mil newtons por metro, então vai ficar 10 mil vezes 64
dividido por 8. Isso vai dar 80 mil, um exemplo, né? 80 mil newtons. Esse é o que nós tínhamos para o momento. Obrigado a todos que assistiram esse vídeo e a quem está aqui gravando, a minha esposa Maria Arly dos Santos de Carvalho. Obrigado a todos.